Esse é o Grafite Vale Festival, primeiro festival de grafite do Vale do Paraíba. É o primeiro projeto desse porte na cidade de Paraibuna, uma cidade pequena, cidade interior aqui de São Paulo. Está sendo impactante, uma cidade pequena, uma cidade tradicional, recebeu o grafite, todos aí elogiaram. Né? Hoje o grafite faz parte dessa cultura que temos aqui na cidade, que é a cultura caipira. Tá?